Bom dia. Hoje eu tenho duas perguntas. Primeira, por que todos os passeios de Lençóis Maranhenses começam às 8 da manhã? Segunda, vocês nunca pararam para pensar que Maranhão é mais parecido com o Norte do que com o Nordeste? Tô percebendo já várias coisas que é assim mesmo. Nossa Senhora. Olha as raízes dessas árvores. Eles estão no ar. Isso eu nunca vi na Rússia, eu acho que... Nem na Europa. Tá, meu passeio começa em 3 minutos. Tem que correr, tem que correr! Corre, negada! Eu batei 5 camadas de protetor solar. Oh, a guia tá chegando. Bom dia. Posso subir? Não sei se posso. Vamos tentar. Consegui. Oba! Cuidado pra chapar no voar. Tá, beleza. Vou tirar. Pra não voar, né? Esse chapéu precioso não posso perder, não, viu? Não posso perder, não. Maranhão, cidade de Barreirinhas. Vocês não sabem quantos dias eu passei pra... Oh! Ah! Menino, que velocidade é essa, Júnior? Sobreviver. Quantos dias eu passei pra aprender a pronunciar esse nome? A vibe tá... Estamos no trânsito. Todo mundo quer ir pra ver Milagre da Natureza Lençóis Maranhenses. Tranquilo, tranquilo. Calma, calma. Ele quer aparecer no vídeo. Rapaz, que vibe aqui é, né? Mototáxi, aqui que eu vou. Bom dia, meu povo. Oh, é desse jeito aqui que é. Aqui é assim, aqui é o Nordeste. Aqui é o Nordeste, viu? Opa, o rio já tá aqui. Esqueci de avisar o motorista que eu não sou saco de batatas. É assim mesmo que eu me sinto agora. Nesses caminhos das curvas dos seus cabelos, me perdo nos cachos. Qual que é o nome? Mariano. Mariano do Paraguai. Roubou a piada. Eu sou ladrão, rapaz. Apelido carinhoso, quem trabalha com turismo sempre ganha um apelido carinhoso, né? É, ó. Mas você é do Maranhão mesmo? Sou nativo da cidade. Coreano do Paraguai e do Maranhão. Como do sucesso. Bora. Vamos lá. Todas as paradas que a gente for ficar, vai de acordo com o grupo. Guia. Se o grupo concordar, a gente lá fica. Caso contrário, não. Tá bom? Vamos pra balsa. Vamos ter cuidado com o boné não voar. Você já conhece o coreano? Vamos lá. Obrigado, José. Obrigado, coreano. Vai dar tudo certo. Passeio vai ser lindo. Vai ser legal. Vai ser bacana. Da hora. Ah, tá lindo. Ah. O almoço vai ser perfeito. E a lojinha fica lá pertinho lá. Dá pra dar um pulo lá. Perfeita. Ele até... Na camiseta dele até escrita coreano com K. Coreano com K. Atenção. Se vocês não assistiram o vídeo anterior, onde eu já tava comentando sobre os nomes das pessoas aqui no Maranhão, a gente tem que ver. Todo dia passa, todo dia é verdade. Maranhão é um estado com as pessoas, com os nomes mais inusitados que eu já vi no Brasil. É sucesso. Estamos na fila porque precisa pegar a balsa para atravessar o rio para ir pro passeio. E olha quem eu peguei aqui, deixa de surpresa. Olha, galera, quem eu peguei aqui. Você não é Zeca Pagodinho? Eu, Zeca Pagodinho, também canto, gosto também. Não, você? Não, nossa, de longe pensei que é. Não é? Não, nada a ver, irmão. Não, qual que é seu nome? Fabiano. Não, Fabiano, não me engana, não. Zeca Pagodinho, mudou o nome, mudou o endereço. Tá fingindo Fabiano em Maranhão. Se alguém vai procurar, tá aqui. Aqui os números do carro. Brincadeira, não vou mostrar, não. Valeu, Fabiano. Eu sei que ele é Zeca, né? Não quero falar, é normal, privacidade e tudo. Eu respeito. Eu até respeito. É isso aí, meu povo. Aqui é aventura atrás de aventura. Ixi. É aventura. Ela me bateu e falou, é aventura. Opa, olha isso. Corre, corre. O rio não é grande, mas para cruzar com todos esses carros que vai nos levar para esses lugares maravilhosos, tem que pegar esse negócio. Isso se chama balsa, né? É. Balsa do Rio Preguiça. E rio se chama Rio Preguiça. Nome maravilhoso. Perfeito. Por que se chama Rio Preguiça? Porque ela é bem lenta, assim, bem calma. Ah. Agora eu entendi. Faz todo sentido, né? Eu sou bem calmo, tranquilo. Bem lindo, lindo. É.
galera fala. Eu acho que eu não tive experiência ainda no Brasil como os rios. Tipo, eu vi atravessando de carro, né, de cima, lá longe, embaixo do ponte, é uma coisa. Mas assim, pertinho, igual aqui agora, não lembro não. Nossa, que legal. Que legal, olha isso. Acabei de trocar a roupa e agora eu vou ver esse lugar que eu queria ver tanto todo esse tempo. E também parece que a gente vai nadar. Dá pra entrar nos lagos. Tem muito vento, então não sei se eu vou conseguir falar muito com vocês. Tá muito lindo aqui tudo. Quero mostrar pra vocês. Até trouxe o drone. Prepara-se para as imagens fantásticas. Uhul! Bem que eu te mostro as famosas, perfeitas lençóis maranhenses. Vendo e não acredito. Solzão tá batendo, meu Deus. Ai, que lindo aqui de cima. Nossa, aqui é com areia branca. Então a luz está praticamente matando os meus olhos. E também areia. O vento traz areia. Não parece nosso planeta Terra. Parece um milagre que no meio do deserto, em algum lugar no Saara, apareceu água do nada. E, gente, agora é oficial. A areia mais linda do mundo, mais legal que eu já vi na vida, é essa. É Lençóis Maranhenses, olha ela. Ela é micro pequena e muito macio. Muito prazeroso pra andar. Gente, isso é simplesmente fantástico. Simplesmente fantástico. Ou pode ser, vamos olhar pra essa câmera. Vamos ver toda essa lindeza de cima. Bora! Parte do Lençóis, água doce, gente. Ela é doce, literalmente. Agora chegamos na praia. Como se chama a praia? Praia deserta. Praia deserta. Processei. Não entendi no início o nome. E já como você é Zé, pensei que você falou praia do Zé. Praia deserta. Praia deserta. Ela é literalmente deserta, como vocês podem ver. Praia Maranhenses.
Maranhense. E a água tá super quentíssima. Super quentíssima. Não lembro água tão quente no Brasil outra vez. Acho que só no verão em Salvador. Foi assim mesmo quente. Mas agora não estamos no verão, né? É junho. E estamos no deserto, literalmente. Olha isso. Como que é seu nome? Fernando. Fernando tá me perguntando qual que é o nome do canal. Eu falo, do Brasil. Não me diga. Porque Fernando está atrás de mim direto. E todos os meus comentários, tudo que eu gravo. E Fernando tá lá atrás. Aham. Foi assim mesmo que foi. Aham. Bora pra próxima? Vamos. A próxima é? Almoço. Melhor parte da passeio. Somente olha aqui. Que fofura! Que fofura esse pequeno! É abelha, né? Em português. Nunca vi abelha no Brasil. Esses são os primeiros. Então, chegamos numa cidade que se chama... Como se chama a cidade? Atins. Cidade Atins. E eu vou dizer... Atins! Saúde. Eu vou dizer... Alguma mosca? Brasil! Que eu nunca vi uma cidade no Brasil assim ainda. Ou lá tem mais cabras. Essa é a raiz. Essa é raiz mesmo. Olha essa vista. Ué, agora vamos almoçar. E na hora do almoço, temos. Eu peguei peixe, porque, não sei. Tô muito curioso sobre peixes locais. Eles só parecem diferentes. E agora eu vou provar o peixe na chapa. Isso eu nunca provei ainda. Nem vi esse jeito de preparar o peixe. Literalmente parece que botaram o peixe numa, tipo, sanduicheira, não sei, de cima e de baixo. Cozinharam, sem muita coisa, só com sal. E esse é o meu jeito preferido. Eu gosto de peixe, então filé de peixe, sal. Não precisa muita coisa. Se peixe é boa, ela vai ser boa só com sal e limãozinho. Não precisa muita coisa. Que ventania, meu Deus. Bora. Parece carne. Encorpada. Boa. Só faltou adicionar limãozinho. Arroz, saladinha, vinagrete. Só sucesso. Hoje é só sucesso, gente. Na coquinha. Bom apetite. Gente, atenção. Pessoas maranhenses, esse lugar no Brasil onde eu mais vi gringa turista ainda. Já visitei 10 estados. Aqui tem. Eu tô aqui com a Alina da Alemanha, no nosso grupo que tá passeando hoje com sua amiga. Mas ela não fala português. Você não fala português, não? Não. Então eu tô... Only English yeah. Only English and German. Então eu sou a tradutora das meninas hoje no passeio. Mas queria usar um momento para perguntar. Are you gonna visit which states in Brazil in this travel? We are for 3 weeks in São Luís, and now we are here. Olha que lindinho, ela fala São Luís, é São Luís. In the 4 weeks, we visit Rio. É Rio de Janeiro, está chegando. I never seen somebody traveling in Brazil that's going to Maranhão, Rio de Janeiro. It's we have a flight. Here from São Luís to Rio. Do you already know the district where you will stay in Rio? Copacabana ou Ipanema? Copacabana. Ou... Copacabana, é claro! Copacabana! Are you gonna have a lot of fun, yeah? Yes. Copacabana. Copacabana, os gringos lindos estão chegando. Dois por um, tem duas. Não tem uma, só tem duas. Então, fica de olho. Então, gente linda, todo o que vocês viram de cima, que é gravação do drone, a gente cruzou de carro e eu não tenho certeza que é o meu... Como se chama isso em português? Coluna! Que minha coluna é a mesma. É muito legal, muita emoção e muito vento. E agora estamos numa parada em Maranhão que parece muito chique. Todo mundo fala que... Isso é Jericoacoara 10 anos atrás, que é mais preservado, mas o mesmo melhor. A cidade se chama Atins. Saúde. Como eu já disse pra vocês, né? Eu só cheguei, a cabeça toda assim, depois de cruzamento de todas as dunas. Atins. Saúde. E uma vila pequena e muito charmosa. A gente, pra entrar aqui agora, pra chegar na praia, passou a vila inteira praticamente. E eu confirmo, é muito charmoso.
que vocês prestem atenção em tudo. Já perceberam, né? A minha queimada? É sobre isso. Em alguns lugares passei, nos outros esqueci. Tem que lembrar sobre muitas coisas, né? Câmera, celular, não perder nada. Às vezes acontece que algumas partes esqueço. Aí no fim do dia descubro que é. Queimei aqui e achei aqui também, olha. Passei pouco aqui e aqui queimei. Russa napoletana. E afinal é assim. Não tá fácil, né? Sol nordestino pra uma pele russa. Acontece situações. Para minha pele recuperar mais rápido e eu não sofrer, deixa like para esse vídeo. Se inscreve no canal. Como você pensava que funciona isso? Assim, mais likes, mais rápido vai passar meu dor. Deixa o like. Gratidão. Uma das partes mais legais dos Lençóis é claramente a areia. Gente, areia aqui é outra coisa, é de outro mundo. Olha isso. Olha. A areia mais macia que eu já vi na vida. E a água, é claramente a água. Também precisa trocar o biquíni para mudar o look, né? Porque a viagem é uma, a vida é longa. Para ter mais fotos e vídeos, né? Só a galera, mulherada sabe. Mulherada que está assistindo esse vídeo agora sabe do que tô falando. Sim. Eu desejo para cada uma pessoa que está assistindo esse vídeo agora, ao menos uma vez na vida, ter possibilidade, oportunidade de ver isso. Porque assim, os lugares no mundo, gente, eu acho que nem precisa falar muito. Todo mundo vê tudo. Me segue nas outras redes sociais. Procura meu Instagram, TikTok, Kiwai. Todos os meus amigos. O solzão está batendo na minha cabeça. Nossa, que forte. Já tá final da tarde. E ainda tô batendo o solzão. É o Nordeste, meu povo. Já vou falar que você tem que assistir o próximo vídeo. Porque em 2 dias a gente vai ver como forte eu me queimei. Hoje tá, não dá pra ver. Mas amanhã, depois da manhã, a gente descobre o mistério de gringa na chapa. É isso aí. Deixa like ou dislike, como você quiser. Beijo no coração. Tchau, tchau. Tô tão feliz.